Oi, pessoal, hoje a gente vai pro circo com o Pipo. Tá pedindo, já caiu. Então, vamos lá com a gente. Que tu vai comer, Pipo? Pipoca! Vem cá, come. A gente vai comprar primeiro um negocinho lá na Cobase. Ó, lá, ó. Tá vendo? Ó, ele tá tudo brilhando. Ele tá lá com pipoca. Tá feliz. É. Acabou teu suco. Agora botar as minhas funções. Cadê meu tio? Estamos enfrentando uma tempestade de esperar muito forte, não detectada pelo radar do avião. Alerta, todos voltando! Vem! Estamos numa emergência. Forte. Prestar mais atenção. Onde que tá o que vira?
foi o dia de passear no circo. Tu gostou, Pipo? Sim. É isso aí. Não esquece de dar o like, compartilhar, comentar, se inscrever. É isso. Pipo, manda beijo. Manda beijo. Tchau. Tchau.